Olá, flores! Bem-vindos a mais um Tabata Todo Dia Útil. Se bem que semana passada rolou aí uns imprevistos, né? Que a gente desapareceu. E é isso que eu vim falar com vocês hoje. É isso que me inspirou a vir fazer esse vídeo. Eu vou falar um pouquinho sobre a minha vida e a minha experiência com a minha depressão, que vocês sempre pedem para eu falar. Eu tenho depressão e ansiedade. Então eu vou contar um pouquinho, fazer aqui o meu relato de como é viver com depressão e ansiedade. Eu já fiz um vídeo parecido com esse lá no meu IGTV no Instagram, onde eu falo sobre meus problemas alimentares, que também são totalmente atrelados à minha depressão e à minha ansiedade. Então, se você quiser saber um pouco mais, não tem como deixar linkado aqui nos cards, mas tá aqui no, na descrição do vídeo, eu vou pôr o link do IGTV. E já aviso que o Marvel, meu gato, ele tá aqui miando faz horas porque ele quer comer, mas ainda, tipo, tá muito cedo pra pôr comida pra ele. E pra ser sincera, eu não sei como começar, porque eu não quero que fique assim um vídeo chato, um vídeo triste, um vídeo baixo astral, ainda mais no momento que a gente tá passando aí no mundo, quem imaginaria? Eu sei que muita gente também tá passando pelo mesmo que eu na quarentena, também tá se sentindo meio ruim, tá tendo crises de ansiedade, crises de depressão. Então eu acho que é mais um vídeo pra gente se unir e mostrar que a gente não tá sozinho, que quando a gente precisar de força, a gente sempre vai ter alguém pra ajudar a gente. Tá, então eu vou começar primeiro explicando, né, essa semana, esse sumiço aí que eu dei. É, semana passada, essa semana aí que ficou sem vídeo, que quem tava acompanhando o Tabata Todo Dia Útil viu que não teve. Teve um vídeo, que foi um vídeo top. Se você não foi ver, tá linkado aqui em cima. Que a gente tá reformando o nosso quartinho pra gente ter um estúdio pra gravar, vai ficar show. E eu tava muito ansiosa, eu acho que eu passei o final de semana inteiro ansiosa pra fazer esse vídeo do quartinho. Na terça-feira eu amanheci meio ruim, não queria gravar. Aí eu falei assim: ai, a gente merece um dia de folga. Só que sempre que eu falo isso, vem acompanhado de 2, 3, 4 dias de folga, porque eu caio no poço sem fundo da depressão. Eu sei, isso já é uma coisa recorrente e é uma coisa que eu luto muito pra que não aconteça tanto. Já tá melhorando, nossa, comparado ao que era antes, eu tô muito melhor. Mas eu acho que eu. Sabe? Aquele sentimento que eu devia explicar isso pra vocês, porque eu realmente me comprometo muito com o canal. Eu e o Vitor, a gente quer trabalhar com isso, a gente vê futuro nisso, a gente gosta, é uma coisa que a gente se anima pra fazer, é um negócio que a gente realmente enxerga como um trabalho. Eu fico frustrada por não conseguir fazer o meu trabalho direito por conta de eu ter essa doença. E pra quem não sabe, depressão é uma doença assim que não tem cura. Você pode melhorar, você pode ficar anos e nunca mais ter uma crise de depressão, mas ela não quer dizer que ela tá curada. Se tiver um gatilho, ela pode voltar. Talvez se você passe a vida inteira sem ter o gatilho e, nossa, o resto da sua vida foi maravilhosa. E tem gente que vai batalhando aí um pouquinho mais pra se livrar disso. Obrigada, amor. Começando do começo, né, para explicar um pouco como que eu descobri que eu tinha depressão, como que foi descobrir, né? Eu sempre fui uma criança muito chorona. Se eu olhava pra minha cara, eu tava chorando. Eu não comia direito, quase não comia, passava dias sem comer. Sempre tive os problemas alimentares e depois de um tempo eu comecei a me sentir muito mal. E daí foi quando, mais ou menos assim, no segundo colegial, segundo, terceiro colegial, comecei a ter crises mais fortes de depressão. E foi quando eu percebi que eu realmente precisava de uma ajuda, precisava ver se era realmente isso, o que que eu tinha. Eu comecei a perceber que eu não tinha força para ir para aula, eu não tinha força para fazer as coisas mais simples. No auge, assim, da minha depressão, no momento que, assim, eu tava pior, eu não tinha força para levantar para escovar o dente. Eu ficava o dia inteiro sem comer porque eu não sentia fome. Só que daí a gente vai ficando fraco porque a gente não tá comendo. Eu ficava o dia inteiro deitada porque eu tava apática, eu tava deprimida. Então, se eu não me movimentava, é claro que eu não tinha fome. Se eu não comia, eu não conseguia me movimentar. E aí era um ciclo que, assim, eu começava. Chegou um momento que eu ia tomar banho e eu desmaiava porque eu tava fraca. Então, eu cheguei num ponto bem crítico onde eu realmente tive que parar e falar: não, eu preciso fazer alguma coisa. Tem alguma coisa acontecendo, eu não posso continuar vivendo assim. E aí eu comecei aí na psicóloga, a minha endócrino que me indicou para ir para psicóloga. E aí lá a gente descobriu com várias conversas de que eu tinha um tipo de depressão, eu não sei explicar para vocês, que é uma depressão assim que é genética. Eu já nasci com ela. Outras pessoas da minha família já tiveram depressão e com isso ela acabou passando geneticamente para mim, já nasci geneticamente depressiva. É um assunto sério e eu tô fazendo brincadeira. Mas é assim que a gente encara, né? É, então eu já nasci com depressão.
por isso os meus problemas alimentares, por isso que eu não peguei no peito da minha mãe, tive que tomar fórmula, porque eu tinha nojo, eu sempre senti esse nojo de comida. Comida não era uma coisa que me agradava, que eu comia por prazer, eu comia pra encher, porque eu não sentia o gosto da comida. Pra mim era só um negócio que eu tinha que mastigar. Comer é um dos maiores prazeres do ser humano. Se você não sente prazer em comer, vai fazer o quê? Você vai ser feliz como, não é mesmo? Aí a gente começou os tratamentos, né? Eu mudei pra Pelotas em 2016. E foi depois de um momento que eu tava muito ruim que eu comecei a fazer o tratamento tomando remédio. E, tipo, começou a me ajudar muito. Mas, né, como eu não ainda passei com uma psiquiatra... Devia ter passado, devia. Mas como eu ainda não passei com uma psiquiatra, quem me receita os remédios é minha endócrino. Ainda não é a combinação perfeita que faz com que tudo se resolva, sabe? Que eu fique com as minhas crises controladas. Eu tomo remédio, tomo todos os dias. E ajuda muito, mas de vez em quando algumas coisas vão acumulando na nossa vida, é normal. E de vez em quando eu tenho essas crises. Foi mais ou menos o que aconteceu semana passada, eu tive uma crise. Muitas vezes não tem motivo, mas a maioria das vezes tem a ver mais ou menos com o meu trabalho, com os meus sonhos. Eu acho que eu sou uma pessoa que... Eu, graças a Deus, tive uma infância onde meus pais me permitiram sonhar muito. Sempre sonhei muito, sempre fui muito princesa. Eu sonho muito alto e a maioria das minhas crises de depressão são por medo de que... Ai, sabe, medo do passado não conseguir chegar por causa do seu passado a algum lugar, e a minha ansiedade é por medo do futuro. Então, às vezes, eu tenho crises de ansiedade porque eu quero soltar um vídeo muito legal e eu começo a ficar ansiosa porque eu sei que eu tenho que gravar esse vídeo, e eu começo a ficar tão ansiosa que eu não consigo gravar esse vídeo, e aí eu fico deprimida porque eu queria ter gravado esse vídeo e eu não fiz. E aí é um ciclo vicioso, é uma bola de neve que acaba acabando com a gente. E tudo isso multiplicado vezes mil, porque estamos na quarentena, não é mesmo? Sei que muita gente deve estar passando pelo mesmo ou até pior. Não consigo mensurar o quanto eu tô me sentindo ruim com essas mudanças de humor. Porque nos dias que eu tô bem, eu tô muito bem. Eu tô muito feliz, eu tô muito agradecida. Eu olho pras minhas coisas, olho pro Marvel, meu gatinho lindo que tá aqui. E falo, meu Deus, eu sou muito feliz, eu sou muito agradecida. E no outro dia eu não consigo levantar da cama, assim, do nada, porque eu não consigo acreditar em mim mesma, porque alguma coisa pesa no meu corpo e parece que me suga pra baixo e eu não tenho força, e cada segundo que eu tô em pé é sufocante. Então, é horrível essas mudanças de humor, horrível. Claro que eu não tô fazendo o tratamento certo, né? Eu tô com a prescrição da médica, da minha endócrino, pra passar numa psiquiatra, porque as coisas de convênio, eu tenho que pedir lá pra ligar lá e não sei nas quantas pra eles resolver coisa e tal. A Unimed pra esse tipo de atendimento está parada por causa do coronavírus, né? Eu falei que eu não queria que esse vídeo fosse depressivo, deprimido, mas tá uma baixa... E ainda essa luz azul, que azul é a cor da tristeza. E daí começou o vídeo com o sol. Se você voltar lá no início do vídeo, a luz vai estar totalmente diferente, porque eu tô aqui terminando de gravar no final do dia. Então a luz foi baixando, foi dando esse clima de tristeza, de escuridão. Mudei até a cor do fundo pra animar. Mandei o Vitor ir lá tirar aquela cor azul de fundo que tava assim, mórbida. A gente coloca um amarelo, que amarelo é aí a cor da alegria, da energia. Não só de maus momentos eu tô passando essa quarentena, eu tô vivendo muitos momentos bons e maravilhosos. Aí virou uma discoteca, Vitor. Para, chega, deixa eu falar, deixa... Tá atrapalhando a minha fala, seu machista. Como eu tava dizendo, nem só de maus momentos essa quarentena tem sido uma quarentena de ótimos momentos. Eu tenho muita sorte de estar aqui presa com os dois amores da minha vida, que é o Vitor e o Marvel. Poder acordar todo dia e ter esse apoio que eu tenho desses dois. O Marvel é um gato, mas o apoio que ele dá é maior que o de muitas pessoas. Então eu decidi também usar a quarentena nos dias que eu tô bem pra me autodescobrir e tentar... Nossa, vídeo de coaching aqui. Eu tentar descobrir os gatilhos, né? Aquelas coisas que a gente sente que vão fazer mal pra gente, pra conseguir tentar afastar isso de mim. Descobrir outras técnicas, outras pequenas coisas que eu consegui mudar no meu dia a dia, que tem me fazido bem, que tem me ajudado a melhorar. Acho que também eu vou compartilhar essas pequenas coisas com vocês, pra vocês verem que são coisas pequenas, mas que tem muito poder de melhorar nosso astral. Acho que a primeira coisa que mudou muito na minha vida nessa quarentena foi a minha rotina. E eu acho que foi uma das coisas que me ajudou a ficar tão bem e segurar a quarentena tão bem, que foi dar uma melhorada na rotina agora, no final. No começo da quarentena eu tava surtada também. Mas agora, quando eu e o Victor conseguimos estabelecer essa rotina, as coisas têm sido muito mais fáceis. Eu acho que a gente tava trocando a noite pelo dia. E eu já falei diversas vezes no Instagram que eu sou uma
pessoa do sol. Hoje saiu um sol lindo e eu já acordei com energia. E tem dias que, tipo, eu abro o olho, eu já sinto que eu não tô bem, eu já sinto que eu não quero levantar. E daí, quando eu levanto, eu vejo que é um dia que tá chovendo, que não tem sol, aquele dia chato, sabe? E daí eu já sei que, tipo, eu sou uma pessoa muito de sol. Eu e o Victor, no começo da quarentena, a gente tava trocando muito dia pela noite. A gente tava dormindo o dia inteiro, acordando umas 6, 7 horas da noite e gravando e fazendo nossas coisas, comendo durante a madrugada. Isso não tava fazendo bem pra mim, porque eu me sentia muito mais cansada, então a gente dormia muito mais. A falta de luz do sol me deprimia, então quando eu tava acordada, tava sempre escuro, e isso me deixava cada vez mais pra baixo. Então quando eu e o Victor conseguimos finalmente organizar nossa rotina, começar a acordar cedo, eu consegui aproveitar mais o sol. Eu sou uma pessoa que eu gosto muito de parar um pouquinho na janela e sentir o sol na minha pele, sabe? É uma coisa que é muito gostosinha pra mim, então ter isso de volta todos os dias, por causa da minha rotina, fez uma grande diferença. Outra coisa que eu gosto muito e que eu também tô fazendo, tipo, todo dia, tá fazendo muita diferença, é a primeira coisa que eu faço no dia é uma coisa que eu gosto, que é da minha rotina, mas que eu tenho, tipo, prazer em fazer. A coisa que eu tô mais amando fazer é que eu levanto, a primeira coisa que eu faço, antes mesmo de escovar o dente, não, eu faço xixi, porque eu tenho um problema que eu faço xixi toda hora. Enfim, a primeira coisa que eu faço depois do xixi é vir na sala, acender um incenso, circular pela casa com incenso e daí regar minhas plantas. Que agora eu sou uma senhora das plantas. E isso tá me fazendo muito bem, porque é uma coisa que eu sinto prazer fazendo, eu sinto alegria. E aí eu já começo meu dia fazendo uma coisa que eu sinto alegria e isso ajuda a melhorar todas as outras tarefas. E combinado com isso, colocar uma música que eu goste, uma música que aumente a minha vibe, porque, ai, às vezes tá muito difícil levantar, eu primeiro coloco a música, daí a música vai envolvendo até que chega no aleatório numa música muito boa e quando eu vejo eu levantei e já tô fazendo as coisas enquanto eu tô cantando, então a música contagia, a música tem esse poder, já tem vários estudos que comprovam que as ondas sonoras, elas têm esse poder de mudar o nosso humor, o nosso ânimo. Acho que por enquanto são essas as coisas. Ah, e passar hidratante corporal depois do banho. Era um costume que eu não tinha, que eu sempre, minha avó sempre falou pra mim fazer, e eu não tinha esse costume, e eu pela primeira vez na minha vida acabei com um tubinho de hidratante corporal. Eu tô muito feliz. Eu tô muito hidratada, tô cheirosinha. Não só hidratante corporal, porque daí já vicia, né? Uma coisa leva a outra. Então eu passo hidratante corporal, aí eu faço toda a minha skincare pós-banho, aí eu faço massagem nos meus pés com um hidratante só pra pés, que eu ganhei de presente, melhor presente. Ou geralmente faço o Victor passar no meu pé enquanto ele faz uma massagenzinha, porque namorado é pra isso. E por último, eu ainda venho e passo creme pra minha mão. Gente, tá sendo assim o meu momento de prazer. Não tem nada, acho que melhor, não tem uma sensação melhor do que a gente tirar um tempo pra nós mesmas e se cuidar e fazer coisas que a gente gosta. Então, qualquer ato de autocuidado vai ajudar você a se sentir um pouco melhor. Essas são pequenas coisas que eu tenho fazido e que tem melhorado muito a minha qualidade de vida em relação à depressão e à ansiedade. Tem melhorado muito as minhas crises. Fica aí de dica, espero que vocês possam aproveitar. Acho que era isso que eu tinha pra falar. Eu já percebi isso, que eu ainda sou uma pessoa que eu tenho muita dificuldade em compartilhar exatamente o que eu tô sentindo. Acho que a única pessoa que sabe 100% o que eu tô sentindo o tempo todo é o Victor. Parece que esse vídeo, a minha sensação com esse vídeo é que eu fui muito pessoal, mas ao mesmo tempo parece que eu só falei por cima dos problemas e vocês devem estar achando, nossa, ela falou e não falou nada. Eu vou melhorando nisso também, assim como os vlogs. É difícil gravar vlog, gente. Eu sempre esqueço. Então, gente, eu acho que era mais ou menos isso. Eu acho que eu fiz esse vídeo mais ou menos com o intuito de me aproximar mais de vocês. Eu sinto que, às vezes, eu sou um pouco... Eu gostaria de me abrir mais com vocês, gostaria que vocês soubessem um pouco mais da minha vida, porque às vezes eu sinto que tudo que a gente faz, eu e o Victor, a gente gosta de ter uma qualidade boa, então tudo que a gente faz é muito trabalhado. E eu não sinto que às vezes eu consiga passar 100% quem eu sou. Então eu quero começar a trazer mais vídeos como esse, mais vídeos de conversa. Eu espero que vocês tenham gostado desse tipo de vídeo, então me contem nos comentários se vocês gostam desse vídeo mais falado, mais conversado sobre essas coisas do dia a dia, porque se vocês gostarem é um tema que eu vou adorar
trazer cada vez mais, vou adorar falar cada vez mais, tem muitas ideias de conteúdo, inclusive. Então, por favor, me digam se vocês gostaram, comentem, curtam muito o vídeo. Espero que, sei lá, esse vídeo de alguma forma tenha te ajudado, que alguma dica que eu dei possa te ajudar realmente e saiba que você não tá sozinho, a gente tá todo mundo junto. Se vocês quiserem conversar, meu Instagram tá sempre aí, é @tabatacuziol. Tamo de volta, vai voltar a ter vídeo todo dia, vai dar certo dessa vez. E amanhã tem mais vídeo. É isso, obrigado por tudo, vocês são maravilhosos. Um beijo.